Aí, ó, camisa do canal Contra o Vento, disponíveis. Primeiro link da descrição, hein? Salve, salve, rapaziada, canal Contra o Vento na área. Mais um vlog. Vlog 50, eu acho, 49, mas é o vlog do título, é o vlog da entrega da taça. O jogo não vale mais nada, mas mesmo assim, né? Entrega da taça, pô, 50 anos depois, a gente foi premiado merecidamente, a justiça foi feita. Então, já estamos aqui no Mine... no... aos arredores do Mineirão, agora são 11h52. Galo e Bragantino, jogar com o time reserva, com sub-20, a gente só quer a taça, irmão, não precisa de mais nada. E descansar para a final da Copa do Brasil. Então, já deixa o seu like, se inscreve no canal. Seu nome, pai? Thiago Barbacena. Barbacena? Manda um salve pra Barbacena. Cidade dos loucos, a loucura domina tudo, viu? Isso mesmo. É nóis. Faz aí, faz aí. Isso aí, ó. É nóis, tamo junto. É o Homem-Aranha, tomou a picada do. É o Aranha e o Hulk. Daqui a uma hora ele vai virar o Aranha. Eu vou pintar de azul, eu vou vai pintar de virar. Azul. Fala aí, Hulk, craque do Brasileirão ou não? Hulk! Cadê os caras? Cadê os caras? Cadê os caras? Galo campeão, a torcida tá promovendo a ação legal aqui, ó. Os atleticanos que se foram e não puderam ver o título, estão trazendo as fotos. Fala aí pra gente qual que é o sentimento de estar podendo viver isso depois de 50 anos. Não, é um sentimento de alegria, de conforto. Você tava brincando, é o primeiro jogo que você vem, né, cara? Você tá tranquilo, né? É só levantar a taça. Não, viva o Galo, velho. Viva o Filipão. Viva o Filipão. Filipão sempre falava, o placar é 3-0. 3-0 pro Filipão. Se Deus quiser. 2-0. Qual que é o sentimento de levantar a taça 50 anos depois? Porra, gratidão pra caralho, irmão. Muita gratidão. Justiça muita gratidão. Foi feita? Alô! 50 anos, papai, esperando. 50 anos. Isso aí. Mas aqui é diferente, é igual amor de mãe com filhos. Aqui a gente ama é o clube. É o clube. A gente ama é o clube. Exatamente. Isso aí, ó. Tem que respeitar isso. A gente ama é o clube. Aqui é o Galo. Aqui é o Galo. É igual mãe com filho, não separa nunca. Gustavo, meu irmão, sábio. Sábio? Aí, ó. Mais um. Sábio, Felipe. O Galo tá aí, preso aqui. Tá junto. Isso aí, ó. Primo do Sábio, aqui com a gente. Tá com a gente presente aí. Pro Sábio, pro Felipe e pros milhões que se forem e não puderam estar. Aê, Binão! Galo! Placar de jogo, pai. É esse gol de quem? Ah, um de quem? Um de quem? É nóis, dá um salve. Catuma aí, ó. Dá um salve. Galo! Placar do jogo aí pra nós. 3-0, cara. Pra cá. 2-2. Pra cá. 3-1. Quem acertar paga meu ingresso na Copa do Brasil, demorou? 7-0, cara. Pra cá. 3-0. Da última vez você errou, hein? Hoje você vai acertar. Lembra não. Pra sempre lembrar. Thank you.
Yeah.
Thank you.
aí, ó. Ô, Lucas! Aí, ó. Aê! Ô, Lucas! Aê, ó. Aê, esse aqui tá no chão, viu? Aê, ó. É Galo, sou campeão, né, pai? Ai, credo! O Galo ganhou mais uma vez! Ai, credo! O Galo ganhou mais uma vez! É bi, porra!